O ano que vem é um ano eleitoral e nós temos que começar a pensar seriamente em quais são os setores que têm propostas de construção de um processo democrático participativo. Por isso, hoje, eu gravo um texto que eu denomino de Pela Radicalização da Democracia com Orçamento Participativo. Os tempos chegaram. E pedem que a população em geral seja ativa e participativa. Milton Santos nos disse que nós temos uma população que é ativa, que são aqueles que, na verdade, tomam decisões e mandam, e temos uma população que é passiva, mas que gradativamente está adquirindo suas condições de atividade. E a presença de governos que tenham estímulo à participação e ao planejamento participativo torna-se indispensável. No Brasil, nós tivemos diversas experiências em municípios em que o orçamento participativo foi praticado. Não é aquela participação opinativa, através da internet, dizendo sim ou não, mas é uma presença qualificada, debatida, que define os rumos gerais da aplicação orçamentária, que entende o orçamento, porque, de maneira geral, os orçamentos são feitos nos gabinetes e a população nem sabe o que é tratado e por que que aquelas decisões de aplicação de recursos foram tomadas. O orçamento participativo é aquele no qual a população se reúne, decide os destinos sobre uma parcela do orçamento. Em geral, nas experiências vividas, verificou-se que, através desses mecanismos, são atendidas as demandas mais carentes dos seres sociais. Muitas vezes, completamente esses seres são esquecidos pelas decisões de governo. Isso permite que se veja nas cidades os seus diversos aspectos. Na verdade, numa cidade você tem muitas cidades, muitos fragmentos de cidade. Essas experiências podem ser ampliadas para aplicação nos estados, pela União, ou seja, o governo federal pode perfeitamente praticar orçamento participativo. O poder legislativo pode ter uma participação ativa na mobilização dos setores sociais e nos debates, tendo fortalecido seu caráter legislativo e seu papel de liderança. Não há substituição de uma atuação, mas há seu envolvimento e seu compromisso com as demandas populares e com o desenvolvimento da cidadania. Em geral, os orçamentos da União, dos estados e dos municípios possuem aplicações que já estão comprometidas e limitadas pela legislação. Isso significa que são trechos do orçamento que são carimbados. Os recursos financeiros das transferências do executivo para o legislativo, por exemplo, né, porque é dinheiro do executivo, arrecadado pelo executivo, que vai para financiar as ações do legislativo. Os percentuais da aplicação na educação, na saúde, nas folhas de pagamento para encargos sociais, entre outros, são percentuais já carimbados, que não podem ser modificados. Mas sempre restará um percentual dos recursos arrecadados para ser aplicado em investimentos. Mesmo nos percentuais destinados à saúde e educação, há decisões que podem ser planejadas com as comunidades. É possível que haja necessidade de decisões onde vai se construir uma unidade básica de saúde, onde vai se construir uma escola, ou mesmo a aplicação de serviços a serem oferecidos para todas as comunidades. Essa decisão pode ser estruturada com participação do Poder Legislativo e com o envolvimento das comunidades. Muitas são as experiências vivenciadas com bons resultados nas administrações municipais e que podem ser aplicadas e experimentadas nos governos estaduais e no próprio governo da União. O certo é que há um potencial e um percentual do orçamento municipal que poderá ser destinado para decisões diretas das comunidades.
Com esse processo do orçamento participativo, o OP, poderá funcionar e como foi aplicado em algumas experiências municipais? Como foi aplicado? Como é que isso se deu? São experiências inovadoras, bem articuladas e precursoras. Na verdade, as experiências precursoras foram aplicadas em Porto Alegre, desde a administração do ex-prefeito e ex-ministro do Ministério das Cidades, Olívio Dutra. Dali, as experiências foram se replicando pelo Brasil, desde Belém do Pará, onde estava lá como prefeito o atual prefeito Edmilson Silva, Edmilson Rodrigues, em Belém do Pará, passando por Uberlândia, em nossas administrações em Rio Claro, mas muitos são os bons exemplos. Como aplicamos essa experiência em Rio Claro? Em primeiro lugar, ficam destinados ao orçamento participativo 10% dos valores correspondentes aos investimentos municipais. Isso representou cerca de 1,5% do correspondente ao total do orçamento municipal. Essa destinação teve o caráter de formação da cidadania. Mais do que isso, a presença e a politização dos participantes para apresentação de propostas que podem ser praticadas em função do orçamento municipal. Rio Claro, por exemplo, tem 120 bairros localizados dentro do perímetro urbano. Esses 120 bairros foram divididos em 12 regiões do orçamento participativo. Posteriormente, incluímos mais 5 regiões para os bairros rurais e distritos rurais. Além dos moradores das áreas rurais, nós que vivem de maneira dispersa, o que nos permitiu fazer uma distribuição resultante em 17 regiões do orçamento participativo. Cada um dos bairros foi estimulado, cada um dos 120 bairros, a apresentar e identificar 3 das suas principais aspirações ou 3 das suas principais demandas a escolher. Também escolheram um representante para participar das reuniões da plenária regional, em que aquele bairro está contido. Ou seja, as 17 regiões administrativas, as 17 regiões orçamento participativo, congregaram os 120 bairros. Significa que na plenária das regionais foram escolhidas e hierarquizadas as prioridades de cada região, bem como a escolha de seus representantes para compor o Conselho do Orçamento Participativo. O Conselho do Orçamento Participativo teve a responsabilidade de acompanhar a preparação do orçamento geral do município, contemplando as possibilidades e as possíveis demandas elencadas pelo orçamento participativo. Esse conselho também tinha a responsabilidade de acompanhar a tramitação e esclarecer as dúvidas que poderiam aparecer na Câmara dos Vereadores, bem como a aplicação durante o ano do exercício de vigência do orçamento. Ou seja, aquilo que está definido no orçamento participativo está, de fato, sendo aplicado pelo Poder Municipal. Muitas das demandas apresentadas no processo de construção do orçamento participativo poderiam ser contempladas pelo orçamento geral do município, desde que se constituíssem em demandas devidamente registradas nas demais espaços de participação popular existentes no município, a exemplo dos conselhos municipais e também das conferências da cidade. No nosso governo, nós tivemos a oportunidade de fazer 3 dessas conferências da cidade. É muito importante que todas as estruturas do governo municipal estejam comprometidas com o processo de construção do orçamento participativo. Mas nem sempre isso é real. O prefeito e os ocupantes das secretarias, em especial a Secretaria de Finanças e as secretarias temáticas, devem estar engajadas em todas as etapas na preparação do orçamento participativo. É indispensável ter a credibilidade
de que o orçamento participativo será de fato contemplado nas políticas de governo, durante o exercício no qual vigorará o orçamento municipal. Algumas dificuldades nas condições objetivas e subjetivas para a prática do orçamento participativo são, em primeiro lugar, a necessidade de treinamento de toda a equipe da administração, que estará comprometida com a política adotada a conseguir a sua aplicação e também mais adesões sinceras. A obtenção da credibilidade junto à população de que as decisões populares serão respeitadas e aplicadas. Isso é, de fato, uma prioridade que precisa ser obtida e mantida. Trata-se de uma conquista de confiança nas políticas. No Brasil, infelizmente, as políticas e os políticos têm sido muito mal vistos. E é por isso que precisa se recuperar essa credibilidade e o orçamento participativo de decisão da comunidade tem que ser aplicado com toda a sua intensidade, com toda a sua responsabilidade. Outro componente é a redução da resistência corporativa, que setores técnicos que não confiam e não acreditam na participação popular. Tais dificuldades aparecem dentro e fora do governo. Tem gente dentro do governo que não acredita no movimento popular e na presença e na capacidade da sociedade de gerir os seus destinos. E nós temos que cada vez mais fortalecer essa presença. A administração dos conflitos ideológicos diante dos embates entre grupos que não acreditam no processo e muitas vezes dificultam sua efetivação é outro componente que dificulta, mas que precisa ser vencido. Tais atuações são intencionais, voltadas para que a população desacredite e boicote as ações. Tratam-se de compreensão do significado da luta de classes. Apesar da dificuldade, a prática do orçamento participativo se constitui em um instrumento para a construção da cidadania e a população aprenda a atuar dentro dos processos democráticos e das lutas de classe, que a população imponha o seu direito e o seu poder. Trata-se de radicalizar a democracia, dirigida para a construção de uma sociedade mais democrática, que radicalize, sob o ponto de vista da democracia, em direção à construção do socialismo. Por isso, meus amigos, é muito importante que estejamos atentos. Quem são as candidaturas que aparecerão no próximo ano? Quem são os candidatos a deputado e a senador, deputado federal, a governador, a deputados estaduais, que se comprometem com o projeto de participação e radicalização da democracia? Isso é absolutamente fundamental para nós que queremos construir um país que seja digno e que respeite a sua população. Muito obrigado pela oportunidade, meus amigos, e até a próxima semana. Um abraço a todos. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.